E numa outra vertente, proprietários de estabelecimentos comerciais vandalizados reerguem-se em meio à incerteza. Alguns não sabem quando voltam a abrir ao público, enquanto isso contabilizam os prejuízos. Este estabelecimento comercial foi duramente vandalizado a quando das manifestações no país, em concreto, no município da Matola. Não há dúvidas que os proprietários deste local terão muito trabalho pela frente e tiveram prejuízos avultados, visto que os supostos manifestantes invadiram este local, que mostra-se muito seguro, mas ainda assim conseguiram tirar quase tudo que estava neste estabelecimento comercial. O objetivo dos proprietários agora é aproveitar os poucos produtos que sobraram no local. Entretanto, o estabelecimento continua encerrado. Glória ia fazer as suas compras habituais e depara-se com o estabelecimento comercial fechado. Eu sempre faço compras aqui, final de mês. É pela primeira vez encontrar quando está fechado. Pela primeira vez, por causa dessas coisas de greve. Tem agora que encontrar alternativas rápidas para dar seguimento à sua agenda. Só posso procurar outro sítio, meu filho. Só posso procurar outro sítio. Não sei o que vão encontrar, não sei. É um local aparentemente seguro, mas a fúria dos populares foi suficiente para destruir a parte exterior da loja. Eu não disse que entra nas grades. Está vendo? É nas grades. Não vão entrar aqui. É nas grades, não disse eu. Pois é, uma parte. De certo que a questão que se lhe coloca é: como é que os supostos manifestantes conseguiram invadir este local, visto que está muito bem gradeado? Conseguiram remover esta parte da grade e daí algumas pessoas entraram e iam tirando os produtos e entregando outras que estavam aqui fora. Não conseguiram levar tudo, mas cerca de 80% do que havia neste estabelecimento comercial foi levado pelos manifestantes. O momento é de incerteza para os cerca de 44 trabalhadores. Se por um lado alguns estabelecimentos contabilizam prejuízos, por outro, há os que também contabilizam, mas começam a reerguer-se. Eu acho que no meio dessa situação toda o que se quer é coragem e força de vontade para trabalhar e seguir em frente. Foi chato, foi doloroso para os nossos patrões, mas eles mostraram para nós que nós não podemos desistir assim tão fácil. Então, seguimos, já reorganizamos a loja, estamos a trabalhar normalmente, com medo, mas não podemos também demonstrar que temos medo, temos que ser fortes. Houve necessidade de reforçar a segurança. A loja não estava gradeada lá do outro lado, mas que ele fez a questão de colocar lá as grades, está tudo seguro agora. E os trabalhos prosseguem com a força dos clientes. Os nossos clientes são fiéis e eles também deram força. Estamos a trabalhar normalmente. Sim, temos clientes fiéis mesmo, clientes que mostram que nós não podemos ser fracos. Sim. E quanto aos prejuízos? Tiveram prejuízos já avultados, mas ainda assim já começam a reerguer. Exatamente. Tivemos sim, muitos. Lá quase que não sobrou nada, tudo foi saqueado. Os proprietários tentam faturar o máximo que se pode, pois consideram o futuro incerto.